Número 11, eu vou votar nessa eleição. Boca da Mata já escolheu seu prefeito, Bruno Feijó, número 11, e confirma. O trabalho vai continuar, mais uma vez eu tô com ele no 11, vamos votar. Bruno Feijó é o meu prefeito, Boca da Mata vota 11, 11 tá dentro do peito. Eu voto 11, confirma, o Bruno é meu prefeito, ele é a voz do povo, não vai quebrar ninguém. Eu voto 11, confirma, o Bruno é meu prefeito, ele é a voz do povo, não vai quebrar ninguém. 11 vou votar no 11. 11 vou votar no 11. 11 vou votar no 11. Bruno Feijó, o povo acreditou. 11 vou votar no 11. 11 vou votar no 11. 11 vou votar no 11. Bruno Feijó, o povo acreditou. Nessa eleição, Boca da Mata já escolheu seu prefeito, Bruno Feijó, número 11, e confirma. O trabalho vai continuar, mais uma vez eu tô com ele no 11, vamos votar. Bruno Feijó é o meu prefeito, Boca da Mata vota 11, 11 tá dentro do peito. Eu voto 11, confirma, o Bruno é meu prefeito, ele é a voz do povo, não vai quebrar ninguém. Eu voto 11, confirma, o Bruno é meu prefeito, ele é a voz do povo, não vai quebrar ninguém. 11 vou votar no 11. 11 vou votar no 11. 11 vou votar no 11. Bruno Feijó, o povo acreditou. 11 vou votar no 11. 11 vou votar no 11. 11 vou votar no 11. Bruno Feijó, o povo acreditou. Nessa eleição, Boca da Mata já escolheu seu prefeito, Bruno Feijó, número 11, e confirma. Thank you.
No YouTube, lá o pessoal comenta, resenha. Tem muita resenha. É? Tem muita resenha. Mesmo que tá acontecendo, ontem tinha mais um pouquinho. Filmei aqui, filmei ali, filmei no Geobarro. Já fui pros três cantos. Parece que é sábado, é na Vila Nova, na Vila Velha. Chore não, viu? Já tá chorando. Chore não, viu? Chore não. Chore não. Chore não. Chore não.
Eu não sou nem 11 nem 40, eu sou nenhum porque eu filmo de dois lados. No canal do YouTube. Ah, sim! Ai, mãe, 40 tá gravando, você que vai. Oi? A mãe, 40 tá gravando. Não. A mulher me filma de quem tá. Não. Porque você não tá onde? Mesma coisa é do outro lado, não dizendo que eu sou 40, que eu sou 11, aí tô filmando ele. Thank you.
essa daqui você não consegue levar. Acho melhor você se acostumar. Essa daqui. Yeah.